Após um furto que aconteceu no bairro Novo Cacoal, na rua Inderval José Brasil, que uma motocicleta havia sido o produto do furto, e passadas as informações tanto para a Polícia Civil quanto para a Polícia Militar, de forma integrada, as polícias passaram a fazer a investigação e resultou-se nesse trabalho em um veículo recuperado. Trata-se desta motocicleta CG de cor azul, mas não é o veículo que foi produto de furto na Avenida Inderval José Brasil, na qual as informações foram repassadas aí para a polícia, que passou então a fazer um trabalho de investigação no intuito de chegar até os autores desse ato ilícito que aconteceu aqui na cidade de Cacoal. Diante das informações, a polícia conseguiu então chegar lá no local e, em conversa com dois irmãos, descobriram que uma outra motocicleta, portanto sendo esta azul que você vê nas imagens, possivelmente seria então aí produto de furto. Foi feito um levantamento através da placa e do chassi do veículo e ficou constatado que é produto de furto que aconteceu no dia 15 de outubro de 2021 aqui na cidade de Cacoal. E diante aí da constatação, o veículo foi recolhido aqui para o pátio da primeira delegacia de polícia, onde estará à disposição para que possa ser feita a restituição para o verdadeiro proprietário. Enquanto que o outro veículo, que, na qual foi o motivo que deu origem a essa investigação, a polícia continua os trabalhos no intuito de localizá-lo e que possa também recuperar, assim como foi esse veículo que foi recuperado após um trabalho de investigação integrado entre a Polícia Civil e a Polícia Militar aqui da cidade de Cacoal.